É isso aí, rapaziada. Emerson Brasa, novamente na área aí. Mais um instrumento musical. Esse aqui é o bongô de praia, hein? Pra você tá levando aí no seu happy hour, né? Happy hour, fala! Seu happy hour aí. Tá acompanhando a galera na praia aí. O violão aí, a festinha aí, ó. Tirar um som bonito aí, hein? Grande Bruno tocando aí, fazendo uma demonstração do instrumento aí. Compre o seu instrumento em emersonbrasamusic.com.br. Valeu, valeu!